normalizar. O manicômio de pé não pode esconder sua nobre tarefa de manter o poder, punir a resistência, apagar fagulhas de insurgência. Para um mundo seguro, sem patriarcado e racismo, o capital não tem futuro. Com algo que ainda não tinha acontecido completamente, ainda não tinha se completado como algo que a gente sonhou, mas que vinha caminhando nessa direção e que numa rapidez muito grande tem recuado. Então, acho que essas questões importantes da gente colocar. Também quero... Elas estão mais próximas do risco de apresentarem uma doença, né, um quadro doentio, um quadro doentio psiquiátrico, psicológico. Né? Você vai ver que os nossos testes psicológicos têm em algumas nuances deles, que às vezes a gente passa batido, uma desvalorização, por exemplo, do negro. A democracia, ela é pouco democrática. Por que ela é pouco democrática? Porque como que nós podemos ser muito democráticos quando nós temos... Porque o que é a democracia? É a possibilidade de todos opinarem, de todos participarem da decisão, de formar coletivos que possam constituir ideias, noções, para que as decisões sejam tomadas da melhor forma, né? Isso é democracia. E como é que não é voto, né? Não é ir lá votar, é poder constituir o coletivo que qualifica a minha participação para votar. Como é que nós podemos pensar em democracia num país que ainda tem uma mulher que vem aqui com MST, Movimento dos Sem Terra? Você não tem terra? Você vai dizer que você não tem terra, menina? Hã? Como assim? Mas está garantido. É direito, a propriedade é direito constitucional, a propriedade é direito universal. Está lá na Declaração dos Direitos Humanos que todo homem tem direito à propriedade. Como assim? Tem gente sem terra? Hã? Então, assim, nós temos uma quantidade enorme de pessoas sem teto, de pessoas sem terra, né? Que são brasileiros que lutam, né? Invejável a luta que faz tanto o MST quanto o MTST, são lutas invejáveis no sentido de conquistar a democracia. Mas nós, de certa forma, assistimos a isso, né? Nós não temos analisado, por exemplo, como nos ajudaria, sem dúvida, o José Moura Gonçalves Filho, da USP, psicólogo, do qual devemos nos orgulhar como brasileiros, né? Que analisa o sentimento de humilhação social quando você tem um país, uma sociedade desigual, uma sociedade com dominados e dominadores, onde nesta relação, aqueles que são dominados desenvolvem um sentimento de humilhação social, que vem carregado de invisibilidade social. São pessoas que nem acham que o outro os vê. Tem exemplos...